Experiência de fé do Senhor Christian Machado, região Grande São Paulo. Bom dia a todos. Bom dia. Sou messiânico há 12 anos. E atualmente dedico como responsável do setor do histórico do Jorei Center Caraguatatuba, ligado à área São José dos Campos. Hoje gostaria de compartilhar com todos a importância de reconhecermos que já fomos perdoados e que nossos antepassados esperam o despertar de nossa consciência para serem encaminhados de volta ao paraíso. Sou professor de história e no início deste ano passei por uma purificação material em que fiquei desempregado e na total dependência de amigos. Como não fora contratado pela rede pública de ensino, comecei a fazer alguns trabalhos eventuais para sobreviver. Nesse período, eu estava sem um local fixo para morar, passei a dormir na casa de amigos, assim como me alimentava, cada dia num local diferente. Apesar da purificação, eu evitava lamuriar, e acredito que isso foi muito importante para o processo. O ministro era a única pessoa que sabia de minha condição, pois fui pedir orientação a ele sobre o que fazer. Ele me orientou para acelerar minha dedicação, indo ao Jorei Center todos os dias e me esforçar na ministração do Jorei ao maior número de pessoas. Comecei a dedicar e tomei a decisão de me inscrever nas aulas do programa de formação nível 1, com o objetivo de adquirir um maior conhecimento acerca dos ensinamentos de Meixo Sama, embora este curso fosse ministrado no Centro de Aprimoramento São José dos Campos, distante de minha cidade. Ao retornar da primeira aula, já era muito tarde, e eu me esquecera de combinar para pernoitar na casa de um amigo. Assim sendo, fui obrigado a dormir na rua, em um ponto de ônibus coberto, para ser mais exato. Foi uma experiência difícil, mas muito profunda, pois atingiu todos os meus valores, devido ao meu ego. Ali na rua, de madrugada, cansado, hora de pé, hora deitado, hora sentado, com crises de choro, em um determinado momento, muito revoltado, olhei para o céu e perguntei a Deus, e Meixo Sama, o porquê daquilo tudo. Não queria nem conversa com meus antepassados, mas me lembrei da orientação de Kyosho Sama, de reconhecer a purificação como perdão divino e encaminhar a Deus e a Meixo Sama aquele sentimento. Naquele instante, veio muito forte a minha memória, a figura de meu pai, que purificou com vício de alcoolismo. Mesmo tendo casa própria e aposentadoria, às vezes chegou a dormir na rua, em pontos de ônibus e praças. Isso me revoltava, tinha muita mágoa e muitas vezes critiquei-o por isso. Contudo, recordei-me que este fora o motivo de meu ingresso na fé messiânica, pois eu sofria muito vendo seu estado e queria ajudá-lo. Percebi o quanto ele deve ter sofrido e entendi o motivo
porque eu estava passando pela mesma situação. Precisava. Desculpa. Precisava encaminhar e devolver todo esse sofrimento a Deus e a Meishu-sama. Assim, no ponto de ônibus, elevei meu pensamento a Deus e comecei a dizer a meu Pai, que está no mundo espiritual: Paizinho, me perdoe. Eu encaminho esta purificação e este sentimento a Deus e Meishu-sama, reconhecendo-os como um perdão divino. Muito obrigado. Foi a primeira vez que me recordo de tê-lo chamado de paizinho. Logo que o dia amanheceu, dirigi-me ao Jorei Center, aguardei o ministro responsável e lhe relatei o ocorrido, muito emocionado. Fomos ao altar e fizemos uma oração. O ministro me orientou a continuar com minhas dedicações e tarefas. Após o ocorrido, consegui trabalho temporário como recepcionista em um flat. Neste mesmo período, ministrei aulas como professor eventual de história, tendo assim duas atividades remuneradas. 2 meses depois, foi-me cedido um imóvel mobiliado. Com as despesas de água e luz incluídas. Em seguida, consegui um contrato de 6 meses como professor na minha área, com a possibilidade de ser efetivado em 2017. Outro fato interessante foi o reencontro com meu único irmão, que trabalha na Marinha, desde que ele se mudara para o Nordeste. Foram cerca de 20 anos sem nos vermos em Caraguatatuba. Ficamos muito felizes e pudemos relembrar nossa infância. Uma vez que nossa felicidade é reflexo do que nossos antepassados sentem, nosso pai deveria estar muito feliz também. Isto porque eu e meu irmão tivemos sérios conflitos a respeito da purificação de meu pai. Concluí, pois, que este sentimento foi perdoado. Hoje, intensifiquei minhas dedicações, assumi um plantão no Jorei Center, encaminhei algumas pessoas, sendo que uma já se tornou membro, tendo igualmente acompanhado muitos frequentadores ministrando-lhe Jorei. Tenho ouvido tanto da parte de membros e frequentadores, como de amigos e conhecidos que não são messiânicos, que estou mais calmo e tolerante. Tornei-me um professor mais gentil, amigo e interessado na realidade de meus alunos, procurando estar atento e certo de que minha missão é fazê-los felizes. Sei a importância de dedicar e aprendi que a melhor forma de buscar a compreensão para a nossa purificação é por meio do estudo dos ensinamentos para ser útil e fazer o próximo feliz. Atualmente, mesmo não entendendo o motivo espiritual de alguma purificação, já consigo entregá-lo ao Supremo Deus e a Meishu-sama. Sou imensamente grato a Deus, a Meishu-sama, que reconheço como Salvador da humanidade, aos meus antepassados, em especial meu pai. E a todas as pessoas que me apoiaram. Muito obrigado.